Aí, rapaziada, o Pedro de novo aí, o peixão, hein? Se liga, tropinha. Já vai deixando aquele likezão, se inscreve no canal e ativa o sininho, beleza? Mas lá pra mão, ó o Pedro, rapaziada. Nossa, passou na rabiola. Passou, rapaziada, na rabiola, bichinha zica, hein? Só passou na rabiola, hein? Aí, vai mandar aqui, vai mandar, rapaziada. Fica pra parede, ó. Só passou na rabiola, hein? Aí, ó. Hã? Vem pra cá, Nico, vem pra cá. Opa, o Nico pegou primeiro, hein? Pera aí, Nico, pera aí, Nico, pera aí, Nico, pera aí. Cola aí, vai zoar o fio aí, ó, vai zoar o fio. Já foi um dia. Pega só que a gente tira lá, pega lá, pega lá. Rapaziada, tá de roscar aqui, o Link pegou, ó. Agora pra tirar vai ser difícil, hein. Tá no fio ali, o telefone, mano. Pior que entrou no meio, Link. Pra tirar vai ser difícil, hein. Ele entrou no meio, ó. Vai ter que quebrar ali. Ó. Olha lá. É, rapaziada, o Nico tá lotado aqui, mas enroscou ali, ó. Não fiz telefone ainda. Só que vai zoar, hein, Nico. O fio ali, mano. Vai ter que quebrar ali, ó. Vai ter que quebrar pra ver se ele cai. Ah, tô lotado aqui, ó. Vai ter que dar uma quebrada. Enrola ali. Chilena verde ainda, hein. Aí. Mas não consegue tirar aqui, ó. Nossa senhora. Cortou, Pedro! O Pedro lá cortou, rapaziada. Ó, azulzão. Mandado. Cortou, Pedrinho! Tenta puxar aí, consegue? Tá bom no grande da peste. Rapaziada, tem que tirar o peixão. Salve, rapaziadinha, a chip aí do peixão aí, ó, se liga. Já vai deixar aquele likezão, se inscrevendo, beleza? Divulga pra geral. O Bahia emprestou aí pra nós aí, ó. O bambu aí, se liga no bambuzão aí, ó. Aí, ó, o Bahia logo emprestou, dá um salve aí, Bahia. Valeu, obrigado, Deus abençoe, mano. E aí, menorzinha, menorzinha, já tá meio, tá num pipo aí, ó. Tô, põe lá de volta lá. Põe lá, guarda lá o bambu, você pegou lá. Daí. Ah, dá pra ali, ó. Obrigado, Bahia, Deus abençoe, hein. Aí, ó. Um vergue não, um vergue não. Segura aí o peixão. Um vergue não. Aí, ó. Ei, caralho, não, pô. Ó os caras te cortando. Cadê o Pedro? Ó o menor aqui com o peixão dele também, rapaziadinha. Cadê o Pedro? Os caras vai... Ó o pipinho aqui, rapaziada. Muito louco, hein? Se liga. Muito relo aí pra vocês aí, ó. Olha lá assim ali, ó. Vamos ver quem vai cortar, rapaziada. Já vai deixando aquele likezão, beleza? Vai se inscrevendo aqui no canal. Eu vou ver, segue lá nós no Instagram, mano. YouTube Link Carvalho, beleza? Abri um Instagram pro Link. Novo, rapaziada. Na mão do peixão, ó. Nossa senhora. Eco. Nossa, rapaziada. Na mão, ó. Lotado. Sai daí, Nico. Olha o Nico tá ali, rapaziada, meu do fato. Sai daí, Nico, chefeiro, Nico. Olha lá, catar, rapaziada, lotado, ó. Já vai deixar aquele likezão, rapaziada. Vai se inscrever, e aí, salve. Hã? Ou nada, você é louco, cuidado aqui mesmo. Foi no alto aí, mano, vai pro réu. Hã? Tá lá. Ixi, a raviola escapou. Escapou a raviola, rapaziada, olha lá. Foi embora a raviola. Olha o outro aqui, ó. E aí, foi no alto, mano? Vai ficar na chocadeira? A menorzinha ali só na xepa ali com o bambu. Ó o Bahia aqui, ó. Corta os caras, Bahia. Sabe o que parece cremosinho, cara? Ah. Mano, tinha um cara ali, o cara cortou na mão, né, pô? Aí ele olhou pra ele e falou, rabiola. Ele falou, velho, deixa eu pinar. Pera aí. Aí depois o outro. Ah, é... Aí o cara cortou, o cara falou, hello. Aí eu, hello, comecei a falar um monte de vez. Aí o cara pegou, ó. Cara, quero essa miséria nada. Tacou no chão, quebrou a lata, um pedaço. E aí, eu falei, hello, fiquei zoando ele. Aí ele pegou e jogou dentro do rio a lata. Não tem que jogar bola aqui. Só um pedaço. Aí. Aí o meu irmão tá
Não, Lico. Aí, morre. Então é isso aí, rapaziada. Vai deixando aquele likezão, vai se inscrevendo. Olha o Pedro ali, rapaziada, com o peixão. Fez uma limpa, cortou vários. E é isso, tamo junto. Deixa aquele likezão, se inscreve no canal. É isso, valeu.